O Grand Hotel Budapest, Wes Anderson, produção dos Estados Unidos. O filme foi vencedor do grande prêmio do júri do Festival de Berlim deste ano. E nós convidamos ao palco o representante da distribuidora do longa-metragem, por favor. A representante. Encontra amanhã aqui de novo, na segunda noite do 5 de 2014. Até lá.